Cássio tava na bola, mas ela passou muito perto do travessão. Você vai rever de novo aí, ó. Bola vem chegando. Fábio Santos. Aí o Ralf faz o lançamento em direção ao Renato Augusto. Gabriel vai com ele. Renato foi para dentro da grande área. Dominou, ele bateu. Tira com o pé Fernando Praz. Romero briga. Girou. Tem dois na marcação. Dinha tocou. Boa bola para o Kelvin. Ameaçou. Trouxe para a perna esquerda. Cruzamento. Segunda trave. Rafael Mar. Petros tocou de cabeça. Vem ali o Zé Roberto. Boa bola. Chega aqui no Valdívia pela direita. Valdívia cruzou de primeira. Zé Roberto vai chegando na grande área. Saiu o Cássio. Ele bateu. Cássio, Zé Roberto. De cruzar, ele preferiu abrir o jogo aqui para o Fagner. Fagner. Lindo corte para cima do Valdívia, arriscou direto, meteu para fora. Edu Dracena conseguiu achar bem o Renato Augusto livre ali pelo meio. Mendonça parte em diagonal, lançamento para ele, chegou batendo para fora! Que lindo lance de contra-ataque do Corinthians. Com liberdade agora o Renato Augusto e a penetração veloz do Mendonça, que pegou de primeira, acabou jogando pela esquerda do Fernando Praz. Jadson tenta por dentro no Romero. Romero briga, consegue ganhar na segunda bola. Vira pro Mendonça. Fábio Santos vai chegando. Mendonça puxou, perna esquerda. Pegou muito embaixo. Valdívia. A enfiada pro Zé Roberto. Que lindo lance. Vem o goleiro, a batida. Cássio! Opera um pequeno milagre o goleiro do Corinthians. Lucas passa, Zé Roberto vem para a cobrança, ele bateu direto, Cássio! Chegou a raspar na bola, escanteio para o time do Palmeiras. Você está revendo aí, ó. Por cobertura ele bateu, inclusive no canto do Cássio, né? Tentando surpreender, porque em geral o goleiro corre para trás da barreira. Lá vem ele, chegou batendo forte no meio do caminho, a bola reboteia ali no Jackson. E agora o contra-ataque, hein? E agora o contra-ataque, olha o Kelvin. Vai passando por ele o Egídio, ele vai pro mano a mano ali com o Fábio Santos. Do outro lado o Gabriel tá chegando, o Kelvin enrolou pro Gabriel, batida!